desistiu. É, Bruno, pai. Vou desistir, velho. Não deu, não. Bruno! Bom dia. Bom dia. Beleza? Cara. Ah, vocês querem entrar? É, tô mandando de busca no teu apartamento. Ah, tá sabendo? É. Já tá sabendo? Graças a Deus, não. Então, Bruno, você que é o Bruno? Eu sou o Bruno. Ainda. Não, não é legal que houve violência, não, não, beleza, beleza. Essas coisinhas bobas, entendeu? Sim. Nada de. De... Nossa. Eu sabia se era, né? Nós voltamos a dormir a segunda-feira, não acordei. Graças a Deus, depois daquilo lá, bicho, ó. É, verdade.